Nós temos situação na política andando com a roupa alarmante. Nós temos que ver como o país chega no estado aqui. Nós podemos acordar com o gabinete Mike Eman, agora elegi em 2009, e agora volve a reelegi em 2013. Onde é ponto não cardinal do gabinete Mike Eman 1, está eliminar BBO. Também, 13 segurança para o povo de Aruba, e de 3, ajuda a de menos fortuna, a mais vulnerável de nossa economia. Que nos é reparado em primeiro 4 anos do gabinete Mike Eman 1, não é redoblar o débito nacional de 40% 43% para arriba 80%, não a llena governo, aparato governamental, na redoblar esse aí também, com o antenar, com o famoso contratante, com o coordenador, etc. O que passa? Na 2010, na eliminar 1,5% de BBO, antes nos tursa com a AWE BBO, a BOVE subi na 3,5%. Então, na manipular o eleitorado, na gana, visando na eliminar BBO, um ponto na cardinal do primeiro-ministro atual, Sr. Mike Eman, e AWE nos powak com BBO te ainda. Na rinque de outro bate, que chama BAZV, per realidade vira tá com a BBO. Portar a palavra da dona Sr. Eman trauma, pero sete realidade de manejo aqui, com o manejo de MAP na 2009, de BAI, de Belasting, de directo, para BAI para indirecto, está correto. Pero, não a manipular para ganhar a eleição, então abre-nos para o WAC, tudo é resultado não negativo de essa aqui. What betref segurança, não está WAC AWE, que não tem segurança laboral, não tem segurança de entrada para nos render, não tem segurança econômico-financeira para nos render. AWE nós temos uma Aruba onde a fronteira não está abrindo totalmente. AWE nós temos um problema na Aruba onde o mercado laboral, houve injustiça está passando. O gabinete, o partido AFP avisa com a notícia de segurança para nos render, AWE nós temos mais adicto de bacalha. O problema não vai resolver. AWE nós temos adicção de álcool e droga. Agora abusar mais ainda com o manejo neoliberal que o governo aqui está exercendo. Então, o ponto não cardinal para que nós vamos eleger, segundo a NAM, não cumpre com o povo de Aruba. Ora nos WAC é nan kuta bibando marginal. Ora nos WAC é minimum loan AWE não te cubre toda a medida nan que vamos implementar de 2009 até 2015. É um abuso de marca maior que nos renderam um percentagem muito grande de povo aqui que vive em uma marginalidade, onde a placa não chega para cobrir a necessidade na básica. Então, basicamente, com o cidadão, nós vamos de um país estável em 2009, nós vamos de um país que tem sua identidade, seu instituto, seu banco central, seu parlamento que está agora respeitar. Nós vamos de um país que tem dignidade e honor, que tem respeito no reino holandês. Para um país AWE, onde a fronteira não está abrindo, não tem um manejo de integração, nos hábitos, nos segurança, nos identidade está na peligro, não tem um manejo de cultura, não tem um manejo de costa que está ressaltando, que está fazendo os arubanos.